Sabrina. Olha o galeguinho, olha o galeguinho, Esther. Que bonitinho. É o pequenininho. Esse fica pra trás. Esse é o bebê, o menino. Olha que ele pegou, olha. Olha ele que abriu um prédio. Olha. Olha, olha, olha. Todo se coçando ali, ó. Olha outro ali também. Bora levar esse bebezinho? Vai levar pra onde? Pra minha casa. Vou perguntar pra onde? E lá tem lugar pra ele? Tem. Vou perguntar pra onde? Não pode, senhor. Eles vivem aqui, os bichinhos. Olha como eles tudo juntinho, né? Tudo que é a mesma coisa, é igual a criança. Quando pega no brinquedo. Só que é o mesmo. Ali tá eles também, olha bem, puto em cima, né? Eita, que ele tá coçando. Acho que ele tá com fome, sabe? Olha essa, ele com papel, ó, faz igual a tu quando fica papel lá em casa. Ele gosta de sujar. Olha ali. Cadê essa? Aí. Cadê o que tá sozinho? Tá ali, ó, procurando o cachorro dele. Bichinho. Eita, Sabrina, tá mastigando. Olha, bota na mão. Na mãozinha, ó. Ele gostou, viu? Tá doido, viu? Olha, bota na mão, vai, bota na mãozinha dele. Eita! Esse é um grandão, rapaz, pega tudo. Gosta de uma banana. Chega, venha. Tu queria qual, Esther? Vem, Esther, vem, olha. Eita, ele segura na mão do outro pra não dar, olha. Esse é o mais velho, ó. Olha, estira na mão, olha. Pra comer banana. Tá com fome, bota a pinta pra dentro. Olha a pinta de fora. De qual? Ai, menina, a pinta de fora. Epa, rapaz, tenha vergonha. Bicho, tenha vergonha. Cadê a água, hein? Tenha vergonha. Ah, é fêmea aquela. É a mãe. Qual é a mãe? É a grandona e seus filhos. Tom, tom, quer? Tom, tom. Olha, ei, rapaz, desce aí. Toma. Eles são muito rápidos. Esse, essa mãe. Melhor quando jogar pra ele, tu joga já pro outro. Dá
pra Stephanie. Dá pra Stephanie. Ela sabe fazer. Olha, correm tudinho. Aí tem que ter um pouco. Olha esse como é grande, Sabrina. Acho que esse nasceu primeira e depois nasceu aquele, Sabrina. Bora, bora olhar lá na frente, bora, Sabrina. Bora, Sabrina. Ei. E aí, Sabrina? Bora! Tá cheio dos macacos. Bora! Embora! Da trilha. Parece eu, meu pai. Eu, meu pai. Eu vou estar aqui. Quem sabe a gente mata o E foi que disse? Não pode criar por causa. Ele diz furão por causa. Ele não fura assim. Ele só fura assim. Se a pessoa alisar mesmo, ele, se a pessoa tocar assim nele, assim, bem devagar. Tua mãe vai, né? Tá. Essa água é tão doce, é tão boa, Estefa. E aí, Sá? A água é fria. Tá água linda. Deixa eu ver se eu consigo. Pega aqui. Pega a tua mão, Sá. Lava os pés e coloca. Cuidado. Tá escorregando? Mãe. Dessa vez. Hoje pode ir em qualquer canto, sabe? O negócio é que a gente faz que tem uma parte que é essa areia é fofa. Tá toda suja. A de quem? Não. Consegue texar, tá? Eu subi já. Eu já vi uma turma de lá pra cá, viu, Sete? Olha lá. Lá pra cá, tô aqui pra lá. Vamos lá, agora ver o que é que tem nessa trilha, Sabrina. Certo? Então, esse é o de hoje. Então, deixa o like, se inscreve no canal, deixa o like.